canal, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês! Hoje temos um artesanato decorativo muito legal, muito fofo e o tema eu sei que vocês amam, tema pet. Hoje nós vamos aprender a fazer lindas almofadas de gatinho, aí para decorar o seu cantinho, aquele cantinho favorito da sua casa, ok? Antes da gente começar a fazer os nossos lindos gatinhos, eu tenho uma novidade. O canal agora já tem caixa postal. Vocês viviam me mandando e-mails pedindo o meu endereço para mandar mimozinhos para os pets, para mandar pedidos de oração, cartinhas, mas era muito complicado. Agora com a caixa postal ficou tudo muito simples, ok? Antes da gente começar então nossa arte de hoje, deixa meu like. Ativa aí o sininho para você receber as notificações de novos vídeos que a gente posta toda segunda, quarta e sexta, tá bom? E dá uma passadinha lá no meu outro canal, o canal Meu Deus e Meu Tudo. E se você gostar, faça a inscrição e venha fazer parte da nossa grande família, tá bom? Bora lá agora, vamos começar a fazer a nossa arte de hoje. Bom, pessoal, para a gente fazer nossa almofada de gatinho, nós vamos precisar de 30 centímetros de feltro por 40 de tamanho, tá? De altura. A minha eu vou fazer branca e rosa porque vai ser uma gatinha. Então aqui eu cortei a orelhinha e cortei o mesmo molde, o mesmo formato num tamanho menor do rosa para fazer o sombreado da orelha. Depois a gente corta os olhos, tá? Dá para fazer os olhos de botão ou de feltro. Vou fazer um de cada para mostrar para vocês como é que fica. Primeiro passo é a gente unir essas duas partes, tá? Deixar as orelhinhas aqui por último para a gente poder encher de feltro. E aí nós vamos personalizar a nossa almofada fazendo os olhos, o nariz, os bigodes e vamos passar uma fita aqui com o lacinho da gatinha. Vou costurar então a minha almofada, depois eu volto para o próximo passo, ok? Uma dica para centralizar bem o sombreado da orelha é colocar aqui, ó, um pinguinho de cola quente no feltro, tá? Gente, esse barulhinho é as cachorrinhas brincando com um brinquedinho de quick, tá? Elas adoram esse barulhinho. Ó, cola aqui. Pronto, ela já não vai ficar dançando para você vir alinhavar aqui com a linha para dar um bom acabamento, tá? Então, isso facilita muito. Então, vamos costurar e eu já volto pro próximo passo. Então, eu dei uma adiantada aqui no vídeo, já fiz os olhos, tá? É muito fácil, aí na casa de vocês, vocês cortam quatro rodinhas, ó. Preta, verde, preta novamente e uma branquinha. Aí, a gente vai colar aqui, tá? Então, vamos passar cola aqui atrás. Já comecei o bigode, tá? Deixa para colocar o narizinho por último, para tampar aqui a cola do bigode. Eu tô fazendo com fios de lã. Que daí o acabamento fica bem legal. Gente, é a Pipoca Latino, como ela faz em todos os vídeos, tá? Aí vai colar aqui, ó, e vai repetir isso com os três fios, tá?